Poxa, isso sempre acontece! O que sempre acontece? Você caça um verme e ele se volta e come você! Mas do que é que você está falando? Quando foi que isso aconteceu? Estou falando de modo geral. De modo geral? De modo geral, nós nunca fomos comidos por um verme gigante! Nós vamos morrer! Pomba, pomba! Au contraire, nós vamos comer! Oh. Ah! Espere um pouco! Deixa eu ver aqui. O que foi isso? Não, eu cresci. Hakuna Matata! Nós salvamos o Festival da Maçã!